Hoje eu vou mostrar pra vocês o grande segredo da minha XT660. Tá até aqui, moleque. Mano, essa era a cor da minha moto, mano. Fala, galera, Renato na área. Beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Hoje eu vou mostrar pra vocês o grande segredo da minha XT660. Que segredo, mano? Você não tá ligado, não? Não. Você não sabe? Não, eu só escutei você falando de segredo. Mano, todo mundo quer saber o segredo da minha XT660. E hoje, tipo, eu vou contar, tá ligado? Sinceramente, eu não queria dizer, mas eu acho que... Vou contar. Nego, não aguentei. Hoje eu vou contar o segredo da XT, mano. O que você quer saber? O Léo quer saber? O quê? O segredo da XT, mano. Que eu tanto falo que tem um segredo. Eu sei, não. Porque eu não tenho segredo de semana, não sei qual. Então, hoje eu vou contar o segredo, que vocês não sabem qual é o segredo. Mas é o segredo, a gente não sabe. Caramba. Não, mas você ontem ficou enchendo o dia inteiro meu saco pra saber... Qual que era o segredo da XT? É. Porque eu quero comprar, você vai vender pra mim, né? Isso. Eu tenho que saber o segredo, né? É melhor a gente ir lá no PC que eu tenho uma coisa... Mas o segredo vai desvalorizar ela? Não, não vai. Ah. Não sei. Eu queria que você... Ó, eu vou... Daqui uns minutos a gente se encontra no quarto, pode ser? Beleza. Ó, mano, pra quem não sabe, eu tenho uma XT660. Essa XT aqui, ela no caso era branca. Pra quem acompanha no canal, tá ligado? Tá aparecendo a foto dela em branca, tá ligado? Mano, ela é a minha cor favorita. Só que infelizmente essa XT aqui, ela sofreu um acidente. Tá passando um slider aí que ela levou um PTzão, mano. Ela bateu atrás de um carro. Não foi comigo, foi um amigo de um amigo que bateu ela. E aí mudaram ela pra essa cor vermelha, mano. Essa cor tá linda, mano. Vou até dar uma voltinha lá fora com ela, que faz tempo que eu não vi ela. Mano, o que eu vou contar hoje, ninguém vai acreditar sobre essa moto. Conseguiu, Thiago? Quem que você vai conseguir? Zerinho, né, moleque? Vira? Vai. Mano, ele não vai conseguir, eu tenho certeza. Ah, não vai, mano. Por causa da terra, por causa da grama, mano. Olha ali, então. Vai ali. Ai, meu Deus do céu. Quero uma vez. O Renato tá tipo amigo do Renan, tá ligado? Você tá tipo amigo do Renan, mano. Que susto! Mano, é muito alto, velho. Mano, muito forte. Tá, Thiago, você queria saber o segredo dessa moto, né? Todo mundo quer saber o segredo dessa moto. Eu acho que eu sei o segredo dessa moto aí, pai. Que segredo, mano? Você é o que eu tô pensando, que mano. Que é? Você tava comigo quando eu comprei ela? Tava. Mano, Miguel sabe. Galera, eu vou falar. Quando eu comprei essa moto, eu postei esse vídeo aqui e a moto era branca, tá ligado? Só que o grande segredo, tipo, não é muita coisa, mano. Não é algo assim, nossa, esse era o segredo. É que ela não era branca. Mentira. Não era branca. Ah, isso eu não sabia. Não era branca. Duvido. Eu apresentei no canal, galera, comprei uma nova moto, ela já tava branca. Mas na verdade, eu mudei ela de cor, mano. E nunca postou? Nunca postei, mano. Foi um segredo... Olha, você acusou aí? Foi um segredo, tipo, um segredo meu, só meu, tá ligado? Eu fui lá, eu comprei ela de uma cor, que depois eu vou mostrar pra todo mundo. Mano, eu fiquei com ela uma semana ainda andando com ela com a cor antiga, depois eu pintei de branco, e aí eu apresentei no canal. Que cor você acha que era, Thiago? Mano, XT geralmente... Essa aqui, ó, Essa aqui. Eu sei. Ah, eu sei pelo código. Cadê o código? Aqui. Nem tem mais o código. Tem sim, aqui é 2011 15 9 CK preta. Por quê? Esse código? Porque é os códigos. Que esse código? Alguém pesquisa na internet. Pode pesquisar, é o código. Tô falando sério aqui, ó. Código. Essa numeração aqui, ele te dá o ano da moto, o código do negócio do chassi, até a tinta você consegue tirar. Sério, mano? É, mano. Era preta mesmo? Era preta? Não, não sei. Você acha que cor? 9 CK da. Acho que era azul. Azul. Vamos lá no quarto vem, então. 9 CKM00. Então, esse que é o grande X, tá ligado? Ela, a minha XT660, antes de ser branca, ela era de outra cor. E agora é vermelha. Só que, mano, eu vou contar, tá ligado? Eu vou contar, acho que vocês merecem saber. Ou pode ser cinza. Hã? Ou pode ser cinza? Não tem cinza? Não, acho que não. Não sei se tem, não. Mas ficou linda assim, né, mano? Nossa, eu adoro vermelha. Bom, o Renan vai querer saber, porque o Renan quer comprar a XT, ele quer saber muito esse grande segredo. Eu nem falei pra ele que era cor nova. Você vai vender? Vou vender pra ele. Vai mesmo? Vou, 30 Mas mil. Ele não sabe se vai vender. É, 30 mil. Compra duas. Por isso que ele não quer comprar. Vamos lá então, mano. Eu vou lá no computador com todo mundo. Tipo assim, eu só vou mostrar a cor dela no vídeo, tá ligado? Porque eu gravei um vídeo empinando ela antes de pintar. E eu guardei esse vídeo lá no meu PC, tá ligado? Você não postou esse vídeo empinando? Não. Agora eu vou postar agora, mano. Mas tão legal quando você faz isso, mano. Por quê? Porque lembra quando você caiu com a XJ? Ah. Você guardou o vídeo por um ano, mano. Guardei, mano. Nossa, e aí, eu guardei esse vídeo por um ano. Ninguém sabia a cor dela, vai saber agora. E eu vou deixar o Renan por último. Ele não vai vir agora, não. Ele não vai vir agora, não? Vamos lá. Tá até aqui, moleque. Mano, essa era a cor da minha moto, mano. Caraca, velho. Por que você tirou com tanta cor? Mano, não sei. Aí era uma XT preta zero. Mas você tá dando um documento?
Mudei no documento e tudo, mano. Tá branco no documento. Galera, é um vídeo totalmente secreto, tá ligado? É um que vídeo massa, que... mano. Ó a ruína do Grau existir lá ainda, nossa, mano. Nossa, vai tempo mesmo, hein, mano. Olha como que eu tava nas antigas, mano. Nossa, tô com saudade. Nossa, nossa, louco. Mano, faz muito tempo isso, mano. Olha lá, ó. Olha ali, você viu ali. Ó, já dormindo. Bolalalalala. Ó, já dormindo o bagulho. Mano, eu tinha acabado de pegar a moto, tá ligado? Pra ver até pros meus braços, era mais musculoso e tal. Ah, eu percebi, né? Olha isso, mano. Nossa, mano, lotado. Ninguém sabia disso. E esse é o grande segredo da MXT. É um segredo, né, mano? Mano, legal, velho. Ninguém sabia disso. Era preta, tá ligado? Preta, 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 preta. Morava com meu irmão e não sabia disso. Que massa, mano. Olha aqui, ó. Bem pirado, quer ver? Olha, gostosinho da MXT. Olha aí, galera. Olha aí, mano. Olha. Olha isso, mano. Tava dominando essa época, hein, mano? Agora. Ah, mano, agora parece que explorou. Parece que explorou. Já era, esquece. Mano, olha isso, mano. Ó, dormindo, ó. Olha, dormindo, galera. Mas o vermelho é mais bonito que o preto, mano. Sério mesmo, o vermelho de hoje. Tá? Não, quando ela tava... Ela teve três cores. Foi preta, vermelha e vermelha. Branca e vermelha. Ah, oxe. É, foi preta, branca e vermelha. Esse, mano, é isso. Esse é o grande segredo. E aí, então, você achou? Eu gostei por você ter guardado o vídeo. Aham. A cor sim. É, mas, mano, eu adoro esse tipo de coisa que você faz. Mas como você descobriu pelo código, mano? Pra mano, não é verdade não. Pode pesquisar pra vocês verem. É real mesmo. Código da Honda é igual tudo. Roupa. É igual roupa. Você eu quero... Mano, chama o Léo primeiro e depois o Renan. Só vou mostrar um pouco pro Léo. Por último, eu vou mostrar pro Renan. Porque o Renan agora é dono da moto, mano. É o Renan que eu achei bom, mas eu queria comprar a moto de você, mano. Hã? Cabritona, mano. A moça foi de três cores, mano. Cabritona. É nada, tô brincando. O Renan, que vai ser o novo dono da moto, ele não sabe disso, mano. Tipo, ele não sabe que a moto foi dessa cor, tá ligado? Eu quero ver a reação dele, mano. Ele não vai acreditar, tá ligado? Não vai. Vocês aí, quando eu comprei a moto, vocês nem desconfiavam, mano. Nunca, nunca. Mas como é que vai saber? Olha aí, vou pôr um óculos Renato Garcia aqui, ó. É top, hein? Léo, vou te mostrar um grande segredo, Léo. Segredo, mano. Senta aí, Léo. Tá, eu tenho um monte de gente aqui. Vem logo, Léo. Senta aí. Eu tô de óculos já por causa disso, mano. Léo, que cor eu comprei minha XT? Preta. Como assim, preta? Branca? Foi você que comprou, lembra? Ele sabe! Você sabe? Você comprou preta, pintou de branca no Modena e... Mas depois... eu não sabia disso aí. Mano, eu achei que você não sabia. Sim, era isso. Eu sabia! Você contou pro Renan? Sabia que você ia perguntar isso? Não! Mano, ninguém sabia disso. É só você e o Miguel, então. Foi lá na casa da sua mãe, lembra? Foi. Eu morava lá. Eu morava na casa da minha mãe. Ó, oh, mas aqui, eu não vou perder a graça desse vídeo, eu vou te mostrar. Olha aí o vídeo acontecendo. Olha ela aí, como ela era. Era preta. Pensei que você ia cair, mano. Você falou aí acontecendo aí, ó. Mas você mudou muito. É que nessa época eu não morava com vocês, né? Sabe como que eu lembro? Porque quando você comprou, no outro dia você já mandou pintar. Só que aí você deixou só as peças pintando e ficou andando com ela toda cabrita. Verdade, você mano. Ficou andando com ela toda bambu no meio Sim, da rua. Sim, verdade. Mano. Nossa! O Léo, eu vou mostrar um outro vídeo que eu andei com ela cabrita. E ninguém tinha desconfiado. E só o cano, chama lá o Renan. O Renan não sabe, mano. Chama o Renan. Não, não, não conta não. Agora que eu tô. Você não lembra, mano? É uns fãs. Eu não contei pra ninguém, só quem morava lá mesmo. Só quem é amigo de verdade lembra. Ô. Não, pera, mano, Thiago. Mano, eu tô tendo uns relembranças, sim. Não, mano. Será, mano? Você não sabia. Vem, Renan, vem, Renan, vem. Tudo bonito hoje, né? Tá. Hoje sempre, na verdade. Mano, ó, deixa eu mostrar. Agora eu só quero ficar o quarto eu e o Renan aqui, gente. Vem, mano. Não, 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 sério, não. Só eu e o Renan. Quero que vocês saiam do quarto, fazer um favor. Nossa, cheio de clínica, mano. Porra, eu falei, não falei. Dá licença, cara. Vai, gente. Vai, ó, eu quero falar com o Renan pessoalmente aqui. Ó, comigo. Seguinte, Renan, você quer comprar minha XT? Quero. Certeza? Não, certeza. Só que eu tenho que preço, te mostrar, né? Uma coisa que você não sabia dela. É muito grave? Não, não é grave, mano. É um bagulho que você não sabia. Você vai saber agora. Mas esse negócio aí, esse segredo, vai desvalorizar pelo menos uns 10 mil dela. Não, né? Não vai não. Senta aí. Eu vou abrir o vídeo aqui. Mano, fecha os olhos. Fecha os olhos. Fecha os olhos em 1, 2, 3, pronto. Essa era a minha XT. Tá. Pode olhar. Aberto, fundido. Essa era a minha XT. Ah, você tá zoando, mano. Sério mesmo? Sério, mano. Não, não era ela, não. Era ela, mano. Cara, ela era de outra cor, mano. É, mano. Quantas cores essa moto já teve? Três. Nunca, eu nunca imaginei, velho. Eu achei que, tipo, ela era branca, daí agora passou pra vermelha. Achei que eu tinha feito uma coisa exclusiva nela já. Não, mano. Eu já tinha feito essa mudança de cor, mas só que... Mas ela manda a polícia, né? Ninguém sabia, mano. Era a linda preta, Renan. Nossa, era novinha, tá o guidão, tá falando sem nenhuma marca. Nada, mano. Você pegou ela desse jeito? Tipo, você foi o dono dela assim? Sim. Cara, ela é bonita também. Não tem vídeo como que ela
ó. Ah, mas dá pra ver nas asinhas ali no farol. Era. Caramba, velho. Era ela, mano. Nossa, era bonita. E ó. O Renan, no caso, ele não morava com a gente. Nem se conhecia na época, né? Mas acho que você já acompanhava o canal. Eu acho que... Escrito. Eu não sei se você já viu esse vídeo aqui, ó. Foi o dia que eu pintei ela. Só que eu não... Tipo assim, eu vou botar aqui no meu vídeo aqui, ó. Comprei XT60 na Garcia. Vamos lá. Ó aqui, ó. Esse é o vídeo, tá ligado? Aham. Cadê a parte? Ó, o dia que eu apresentei ela, galera, ó. Esse aqui foi o primeiro vídeo da XT no meu canal. Olha lá, ó. Olha aí, mano. Branca. É a branca, ela não era assim, eu pintei antes de mostrar no meu canal, tá ligado? Isso eu não sabia, porque todos os vídeos que vai procurar no canal dele, tipo a bombinha do Scarpa, ah, meu pai. Aqui, ó, é a mesma, né? Ah, pega, vai passar do gráfico. Olha aí, mano. Então, nossa, esse vídeo que tá aparecendo aí, galera, pra vocês, era a segunda cor dela já. E outra, eu não troquei o kit, eu pintei mesmo. Mas eu pintei muito bem feito, mano. Sim, eu paguei pra pintar, nem fiz parceria pra ninguém descobrir mesmo, tá ligado? Uhum. E olha esse vídeo aqui, ó. Não, porque todos os vídeos que você procura de XT, tem lá o trolinho, meu pai com a bombinha de fugir o motor, né? Já era tudo branco, né? Sim, tudo branco. Acompanhava você. Só que o dia que eu pintei ela foi esse dia aqui, ó. Olha lá, mano, tudo cabrito, ó. Ah, sem nada. Sim, ó. Duvido de ser verdade, mano. Tá ligado? Ah, nem tem como saber que cor que é. E eu postei esse vídeo depois de ter apresentado ela branca. Ou seja, ela tava pintando aqui, eu já tinha gravado pra ver. É o mesmo tudo. Não, tá sem nada, sem asinha, sem farol. Mano, então, esse vídeo aí... Oi, mano. Mano, você ficou bravo, você focado, ó? Ah, eu só acho que desvalorizou, né? Não, acho que não. Mano, vocês acham que desvalorizou? Eu disse, tá bom, de 30 mil eu vou vender pra 25. Tá, vai lá, mano, tudo cabrito. Não, me assustou não. Normal trocar de cor. Tudo cabritinha, mano. Então, mano, esse era o grande segredo da minha XT660. Eu não contei pra ninguém, certo? Assim, não tinha por que contar. Eu sempre quis ter uma XT branca. E aí eu falei, não, eu comprei uma preta, que eu comprei ela muito barato, tá ligado? Eu paguei... Não, eu... Aliás, o quê? Eu comprei ela muito cara, só que... Não. Já era, já. 15 mil não se fala mais. Não, seu rapo, não. Negativo. Não, agora já era. Não. Eu vou falar de sinceridade. Quanto eu paguei naquela XT? Vou falar de sinceridade, Renan. Não, para. Sinceridade mesmo. 50 mil, velho. 25 mil. Paguei 22 mil naquela moto. Foi o que eu paguei. 22 mil reais. E ela era muito zero, mano. Eu comprei de um amigo, tá ligado? Muito zero, só que era preta. E eu falei, não, mano, eu quero a XT branca. Na primeira semana eu já troquei os kits, já pintamos o kit, já ficou pronto, montamos a moto. E, mano, agora é hora de apresentar ela no canal. E eu não falei nada, tá ligado? Não falei nada. Porque eu jurava que ia desvalorizar a moto nessa troca. Então eu já troquei pra branco. E aí. Imaginar, velho. Porque todos os vídeos eu tô com a XT branca. E o Thiago, pelo código, conseguiu, mano. Sabia que era preta. Tem um código na moto. No Renavan. Sério? Uhum. Cara, mas já é detetive, mano. Mano, você não ligou então, mas é um segredo, não, né, mano? Não liguei não, pô, louco, normal. É porque o pessoal tem um mito, né? Sim. Esse negócio de trocar de cor de carro, de moto, porque é caro, não sei o quê. Mas não trocou, nada. Desvaloriza. Ah, desvaloriza. Que eu falei, 25 mil pra você agora, tranquilo. Eu paguei 22 e vendo por 25. Caramba, ficou mais caro essa tinta branca. E agora tá vermelha, né, mano? Ah, agora ficou mais barato agora. Mano, eu quero que vocês deixem aqui nos comentários o que vocês achou da antiga cor dela. Eu acho que eu não tenho nenhuma foto, mano. Creio que eu não tenho nenhuma foto. Mas e esse vídeo aí dela preta? Como você arrumou? Tá, eu gravei e deixei guardado, mano. Você não postou? Não, não postei. Caramba, hein? Aí isso é segredo mesmo. Segredo, mano. Segredo de estado, tá ligado? Ó, não tem foto dela, eu acho, ou tem. Você falou segredo, eu achei que ia ser tipo uma história, alguma coisa assim. Até achei que era assim, mas não é não, ó. Não, é um segredo, mano. Você não sabia. Não. Você nunca ia saber, tá ligado? Eu achava que era tipo um segredo, uma história, alguma coisa assim, mas não era um segredo mesmo. Não. Eu tenho tipo uma pasta de segredos, tá ligado? Eu tenho esse aqui, ó. Esse aqui é um dos segredos que eu guardei por um ano também, ó. Ah, foi o tombo? É, ó, esse aqui eu guardei por uns anos, ó. É, não foi, velho. Também aqui, ó. Eu guardei esse segredo aqui por um ano. Contou também, Zé. Esse aqui era um segredão, mano. Esse aqui eu guardei, mano, por muito tempo. Que eu caí com a moto. Nossa, que dó, velho. E eu guardei esse vídeo, mano, foi mais ou menos tipo, quase a mesma época, tá ligado? Eu guardei. Achei que você ia contar, tipo, um segredo assim, que você caiu com a XT, alguma coisa assim. Não, ah, não, mas não. Aí não é segredo, mas meu amigo. Só fala pra você que eu nunca caí com essa 660, nunca. Mas meu amigo já. É, o primeiro acidente com a 660 foi com o seu amigo, que ele deu perca total. Enfim, galera, contei o segredo, desabafei, né? Contei a verdade. Curtiu, Rê? Ah, curti, mano. Nunca é história. É uma história. É história. Agora, pra falar que a moto tem três cores. História é história. E você achei que você ia bater na minha mão e eu fiz assim. Pessoal, agora espera. Valeu. Ficou no meio. No meio. Eu tava olhando na câmera. Fechou? Fechou. Eu não fiquei bravo, não, mano. Tá bom. Da hora. Mano, contei, velho. Eu acho que como ele vai comprar a moto, ele tem que saber do segredo. Vocês também tinham que saber do segredo. A moto, não? Agora eu não sei se eu conto o segredo do 350Z. Tem segredo aí? Todos têm segredo, mano. Não era sei, rosa. Não sei. Então, nego, falou. Valeu. Valeu. Então é
é isso, galera. Vou deixar no vídeo por aqui. Se você gostou, deixa o like. Tamo junto. Valeu, nóis e fui.